Meu nome é Sirene de Oliveira Gonçalves, sou professora da rede municipal aqui da minha cidade, de Ponta Grossa, Paraná. Quando eu tinha 17 anos, fiz um curso de desenho artístico, onde não pude completar, só aprendi a desenhar. Faltava, não pude completar o curso. Depois de 30 anos, eu vi o programa Aprenda a Pintar com Técnicas e Estilo de Pintores Consagrados. Pensei, agora chegou a minha hora, chegou a minha vez. Online, em casa, e a hora e quando eu quiser. Comecei o curso, os vídeos das aulas são excelentes. A linguagem da professora é simples. A professora Fabrícia, com a voz calma, explica muito bem e passa o amor que ela sente pela arte. Eu posso voltar os vídeos várias vezes, quando eu quiser, quando eu achar necessário. Realizava as atividades e pedia a opinião da professora, e sempre ela me respondia através do WhatsApp ou pelo e-mail, colocando as suas observações necessárias, incentivando sempre nas minhas produções. Com esse programa comecei a observar melhor a natureza, suas formas, enfim. Me tornou meu olhar um pouquinho mais aguçado e me ajudou na minha profissão, pois eu trabalho como professora da área de artes com crianças do terceiro, quarto, quinto ano do Fundamental 1. Sou formada em pedagogia e tenho uma pós em arte e educação. A teoria sobre a arte, a gente estuda, corre atrás, mas o que faltava para mim era a prática, para entender a prática na pintura, para entender sobre a história. Eu já estou passando para meus alunos o que eu aprendi. Já recomendei para algumas amigas e recomendo esse curso, que seja por hobby, sonho ou terapia. A arte faz bem para todos, todas as pessoas de todas as idades. Ultimamente ando praticando bastante, principalmente a paisagem do pôr do sol.